Estamos no hangar do governo. Essa aeronave apreendida. Cocaína. Esta outra apreendida com maconha. Impedimento para o governo do estado. Esse aqui é um ultraleve do governo doado pelo governo federal, usado pelo Daron para vigiar as fronteiras, para evitar entrada ilegal de boi no estado. Sai daí! Ó, filmando.